Programa Mulher Brasileira. Entrevista. Dos desfiles de escola de samba aos blocos de rua, o que não pode faltar no carnaval é aquele look completo, né, gente? Cheio de brilho e adereços. Apesar de serem populares, tais artifícios podem representar um perigo para a pele, provocando alergias e irritações. Para evitar que a alergia termine mais cedo o carnaval, né? Fique atento às dicas que a dermatologista Cristiane Gonzaga tem para você. Bom dia, doutora Cristiane, seja bem-vinda aqui ao Mulher Brasileira. Bom dia, Deiana, tudo bem? Tudo. Tudo ótimo, doutora Cristiane. Obrigada por separar um tempinho da sua manhã para conversar com a gente. É tão importante que a gente fala, né, adereço, fala em glitter, né, em purpurina, mas tem mais, né, que tem a galera que faz aquela produção completa com a fantasia, aí passa guache, passa outros produtos na pele. E aí como é que a pessoa pode saber se o produto que ela está usando, né, que ela usou, causou algum tipo de alergia ou irritação? Tem diferença entre alergia e irritação, doutora Cristiane? Na verdade, tudo é assim, no mesmo contexto, tá? O principal que os ouvintes têm que prestar atenção é que na hora de se maquiar, na hora de usar uma tinta no rosto, ou de um brilho, de um glitter, tem que ser muito atento à procedência do produto, né? Fica lindo, fica muito bonito, mas a gente está atento à procedência, tem que ser um produto certificado pelo Inmetro e pela Anvisa. Principalmente nas crianças, né? O público que realmente vai se prejudicar com essas irritações ou com alergia. É bom também falar para os ouvintes que eu imagino que todas as mamães e papais sabem disso, porque tem produtos específicos, se a criança quiser botar alguma cor no rosto, né, até tinta, né, mesmo para tecido, fazer algum desenhinho, tem tintas especiais, né, que é para o rosto mesmo, né, para fazer maquiagem, digamos assim, nas crianças, né? Então, assim, aqueles produtos usados em festas de aniversário, que aqueles profissionais fazem desenhos, né, no rosto das crianças, e é vendido, gente, hoje em dia está super fácil de encontrar. Teve uma época que no início não era tão fácil, mas agora parece que já ficou comum, ponto comum. São potinhos coloridos, assim, com várias tintas, né, doutora Cristiane? Exatamente. É muito importante também, mesmo que seja produto específico para criança, é importante que faça um teste antes. Então, inclusive até para adultos, para fazer o teste, faça um pouquinho da tinta, um pouquinho do produto, pelo menos. O ideal seria 24 horas antes, mas se não der, pelo menos algumas horas antes, colocar um pouquinho de passo, né, no punho, e observar algumas horas para ver se ocorreu alguma irritação, se ficou vermelhinho, ou se teve alguma bolinha avermelhada, assim, falando de uma forma bem clara para as pessoas, né, que são leigas, entenderem, ou se teve alguma bolha, que aí é um caso mais sério, né, para não utilizar isso posteriormente. É o que a gente tem que lembrar, né, doutora Cristiane, que às vezes o produto é indicado, mas a nossa pele tem alguma reação, algum componente que está ali, né, que pode acontecer. Exatamente. Né? Exatamente. E aí como é que a gente sabe, depois que a pessoa vai, que a pessoa de repente não fez esse teste, né, de alergia antes, como é que a pessoa percebe que está com alergia na região onde ela passou glitter ou... Provavelmente só vai perceber quando já for tarde. Porque vai estar pulando o carnaval, né? Vai ficar algumas horas, vai ficar algumas com esse produto. Na hora que retirar o produto, vai aparecer uma região mais avermelhada, seria o mais simples, da irritação. A região fica mais avermelhada, ela pode ficar quente, pode ficar mais alta, pode ter um certo espaço. Pode ter bolinhas, né? Que o público leigo fala de bolinhas. Pode aparecer bolinhas, pode coçar, pode aparecer bolhas. Então, tudo isso é uma gradação da alergia, né? Uma graduação da alergia. Só o ponto até que isso pode desaparecer espontaneamente, sozinho, ou pode precisar de consulta médica ou dar uma medicação. É um problema assim, que às vezes se torna muito sério. Eu vou até fazer uma observação aqui, doutora Cristiane, porque sábado eu estive no Saara, né? Cheio pra caramba, por causa do carnaval, todo mundo comprando fantasia, etc. E eu vi muita, mas muita, muita, muita barraquinha de pessoas vendendo glitter em potinhos. Sim. Então você não sabe a procedência desse glitter,
não sabe se é, não, se é né, testado pela Anvisa. Então, vou comprar porque é baratinho. É melhor você pagar um pouquinho mais e comprar numa loja, numa embalagem fechada, que tem algum selo de proteção, né? Exatamente. Essa é a grande orientação para o carnaval, né? Para os adultos e para as crianças. Pois é. Realmente, da consequência do produto, porque fica muito bonito, muito belo, mas pode ter consequências que levem até a um hospital, né? Uma emergência para problema alérgico. Pois é. E aí, a gente falando de glitter, que todo mundo é apaixonado, né, por glitter, sobre purpurina, né? Também tem os cílios postiços, né? Que agora tem vários aí com coloridos, tem os que acendem, tem luzinha, não sei como é que é aquilo, mas enfim, né? Tem bastantes modelos. E aí até criança também usa, doutora Cristiane. Vamos... os cílios não é recomendado para as crianças. Pois é. A gente deve retirar os cílios das crianças. Pois é, complicado, né? Muito perigoso que sejam dos olhos, né? Se uma maquiagem de boa procedência, né, um delineador, já faz um processo alérgico, a gente vê isso em consultório, imagine um cílio postiço que tem que colocar muitas vezes cola, né? E colocar isso em criança, eu acho que acaba aumentando o risco de um processo alérgico na região ocular. E aí eu acho que imagino que a doutora Cristiane também vai concordar comigo, da mesma forma que eu citei as purpurinas nas banquinhas, também tem vários tipos de cola de cílios, até umas marcas que não são conhecidas, né, de fora, importadas, compre as marcas de procedência, né, embalagem bonitinha, fechada, né, com, né, de marca, até coisa que eu falo. É uma economia que não vale a pena, né, doutora? Exatamente, exatamente. E uma outra questão também sobre as unhas postiças. Né? As unhas fazem muita alergia também, isso para os adultos. Né? Ah, tá. Muitas vezes chega no consultório uma alergia nos olhos, uma descamação na pálpebra, os olhos avermelhados, a pálpebra tão superior quanto inferior. E a gente vai investigar e a pessoa está usando unhas postiças. Então as unhas postiças, elas levam a alergia no trânsito ocular. Olha que interessante. Muita gente não sabe disso. Pois é, gente. Então, porque passa a mão nos olhos. Né? Exatamente. E aquela alergia nos olhos. Então vamos ficar atentos também. Produtos de qualidade, questão, né? O carnaval se usa muito algumas pesquisas, né? É. Então é uma questão também que deve ser falada nos ouvintes, prestar bastante atenção. Gente, vamos naquela coisa, é uma economia que realmente não vale a pena, tanto na cola de cílios postiços, quanto a cola de unhas postiças. Eu sei que tem várias marcas, e tem umas marcas que você olha para a cara da embalagem e fala assim, essa procedência aí tá meio esquisita. Mas é baratinho, não vale a pena, gente. E doutora, e aqueles sprays de espuma, que o pessoal joga na tua cara, você leva até um susto, isso também pode causar alergia, Sim, isso eu tenho um caso dentro de casa. Eu tenho um filho que tem alergia a essa espuma. Olha! Então, essa espuma é perigosa. É claro que não é para todo mundo. A alergia é uma coisa muito individual, é um processo muito individual. Mas a gente tem que estar muito atento a tudo isso. Então, é sim ofensivo, parece uma simples brincadeira, mas pode se levar a um ponto de levar para uma emergência hospitalar. Então, a gente realmente tem que todos os produtos e evitar essas espumas, esses sprays com tinta, que realmente pode ser um perigo. Aí, no caso, doutora Cristiane, por exemplo, vamos citar a espuma, né, que é muito comum também. O processo alérgico vai ser o mesmo, né? Vermelhidão, coceira, é sempre mais ou menos igual, né? Exatamente. O processo alérgico começa assim, uma simples vermelhidão, tá, uma sensação de ardência na pele, uma sensação de queimadura, muita coceira, né? Isso pode evoluir de forma gradativa a um ponto assim mais perigoso. Então, eu acho que o resumo, né, doutora Cristiane, é procurar marcas de qualidade, né, embalagens lacradas, sem fora de embalagem, que você não sabe de onde veio o produto, né? Então, compre, é um investimento, vamos pensar, é a sua saúde, pense assim, porque o glitter vai na sua pele, né, os cílios vai nos seus olhos, as unhas também machucam a sua unha original e também, como a doutora citou, pode causar alergia nos olhos. Então, vamos pular o carnaval também com essa responsabilidade, esse amor próprio, né, doutora Cristiane? Que você tem que cuidar de você e das crianças, não é? Com
Com certeza. O carnaval é de forma com alegria e com saúde, né? É, principalmente. Doutora Cristiane, gostaria de deixar contato para a gente, por favor? Bom, eu atuo na Barra Tijuca, meu Instagram é DRA, de doutora Cristiane Gonzaga. Tá, joia. Okay. Tem página no Facebook, tem Clínica Cristiane Gonzaga. Clínica Cristiane Gonzaga. Gente, qualquer dúvida, para você seguir a doutora Cristiane, só escrever para a gente tem aqui todos os contatos da doutora Cristiane, a gente passa direitinho para vocês, se quem tiver alguma dúvida. Doutora Cristiane, muito obrigada por ajudar aqui os nossos ouvintes. Obrigada, essas dicas obrigada. São muito importantes, né? Porque a gente sabe que os blocos já começaram há muito tempo, né? Então, isso. Vamos cuidar da gente. Uma excelente semana, um excelente carnaval para a senhora. Obrigada por ouvir e para você também. Um bom dia. Bom dia.